Oi, eu sou o Goku. E eu sou o Domingos. Cadê o latrão? Gravando. Ai, Calica! Rapaziada, mano, se vocês jogam Free Fire, vocês estão ligados que a nova novidade do Free Fire é a nova moda, né, mano? É o carro voador, certo, uma tropa? Velho, tá todo mundo do TikTok, do YouTube, todo mundo do Free Fire querendo saber que parada é essa, mano? Um carro veloz, um carro sai voando, quanto mais velocidade você pega, você tá doido! É, mané, no vídeo onde a gente tava jogando esses mapas de parkour que parece, mano, aqueles parkour de GTA, tá ligado? Quando os caras fazem fuga? Tava mostrando pra vocês ontem, certo, uma tropa? E hoje a gente vai dar continuidade, meu parceiro, porque ainda tem vários modos e tem vários desafios que os caras estão fazendo, rapaziada. Tanto que é subir em cima de bigolão, da factória, da pique. Rapaz, literalmente os caras estão botando o carro pra voar, rapaziada. Mano, tá muito da hora esse novo modo de jogar o Free Fire com esses desafios aí. Então, rapaz, não vamos perder tempo, tropa. Porque, oxi, esses modos tá doido demais, so. Eu gostei, hein. Se você viu o vídeo de ontem, a gente tentou. E olha só, mano, nem tirei minha roupa de piloto aqui. Certo, tropa, que hoje a gente vai completar mais desafios, mano, porque tem muita coisa pra fazer. Bem, pra você que não sabe como que funciona, como que entra nesse treco, tropa, é só você clicar aqui, ó, no negócio de ranqueada e entrar aqui, tropa, ó, em Craftland, tá? No caso, esse código do mapa voador é um código do mapa que eu vou deixar pra vocês aí, ó. Algum camarada de gente boa vai deixar os códigos na descrição aí e eu vou estar fixando, demorou, mano? Na descrição, nos comentários, comenta aí, pra quem sabe o código de cor aqui, mano, esse código aqui, que eu vou estar fixando, demorou pra você copiar. Aí você vai aqui e plum plum, entrou. Esse é o mapa, rapaziada, o mapa bermuda, onde tudo fica mais sinistro, fica tudo muito rápido, tá ligado, rapaziada? Que, mano, pega a visão, louco. Aqui dentro das recomendações, olha só o que começou a me recomendar, tropa, ó. Racer do infinito, velocidade sobre rodas. É, velho, tem muitos modos, rapaziada, tem muitos modos, tem agora, tem comandante de carro em primeira pessoa. Mano, o trem tá sinistro, tropa. Os caras literalmente estão fazendo uma pista de corrida, tanto transformando Free Fire em jogo de carro. E eu tô gostando, tá? Não vou mentir, rapaz. Vamos só trocar de veículo, porque no vídeo passado a gente testou esse veículo com asa aqui, né? Que tava com asa, mas nem voou. E a gente agora vai colocar, não sei, mano, a McLaren verde ou a roxa. Mano, quer saber? Vamos testar a roxa, tropa. A roxa, sei lá, mano, a roxona aqui tá da hora, tá ligado, tropa? Olha só, ó, corrida cósmica. Ninguém quer saber de corrida cósmica agora mais não, fi. A moda agora aqui é isso aqui, ó. Velocidade sobre rodas, racer do infinito. É, o Free Fire tá virando o jogo do relâmpago do McQueen. Eu sou a velocidade. Quando começou, rapaz, pega a visão que aqui é meio diferenciado, né? Que tem uma lojinha que os caras criou, né? Que, mano, tô sem moeda aqui, mas olha só, tropa. Dá pra comprar aqui uma Lamborghini, velocidade máxima mais Haas Power. Tá, tomara que ninguém comba, viu, louco? Como vocês podem ver, os carros que tá ali, tá ligado, tropa? E beleza, mano, vambora. Os caras fizeram uma corrida aqui, né? Começar, 3, 2, 1, 0. E já vambora, tropa. Vambora de McLaren. Opa, já botei a barreira aqui na frente e vambora. Já começamos a sair na frente, hein, tropa. Já vamos acelerar aqui, meu parceiro. Opa, opa. Freia e vamos, acelera. Acelera, acelera bem, acelera. Beleza, rapaziada. Mano, os caras literalmente criaram um mapa de corrida em toda a bermuda, tropa. E olha só, mano, quanto mais a gente vai pegando esse treco aqui, a gente consegue, né, tacar uns poderzinhos aqui pra atrapalhar o adversário na corrida. Calma aí, tinta. Eu já joguei a tinta na cara de adversário. Vamos pegar a ponte aqui, vamos deixar os caras pra trás, hein. Opa, mais tinta, joguei na cara de adversário. E vambora. E rapaziada, pega a visão, mano. Põe esse modo de corrida aqui. Olha o que dá pra fazer aqui, ó. Pronto. Toma, vai segurando aí. Olha o modo de primeira pessoa aí da McLaren. Vai segurando, tropa. Vambora, vambora, vambora. Não quero perder aqui, não. Se eu frear, os caras vão passar eu, mano. Opa, tive velocidade. Botei barreira. Ai, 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 ai. Ai, mano. Nossa, tropa. Primeira pessoa é isso, mano. Primeira pessoa é mais complicadinho, louco. Calma, vou aumentar aqui, ó. Espera, vamos primeira pessoa de novo. Vamos primeira pessoa de novo. Opa, opa. Área congelada aqui. Acelera bem, acelera. Tá com a parede aqui. E vamos, molecote. Vai segurando. Velho, vou falar pra vocês, tropa. O que os caras estão inventando é brincadeira, mas é muito da hora isso aqui, mano. Jogar em primeira pessoa. Calma. Acelera aqui, freia. Pera aí, aqui tem que ir devagar. Calma, aqui tem que ser devagar. Tem que ser devagar, devagar. Ai, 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 mano. Vamos rápido, tropa. Se alguém passar, eu vou ficar pulado, louco. Beleza? Vamos, tropa. Estamos com a roupa de corrida, louco. A gente tem que correr aqui mesmo. Vambora. Bota a tinta aqui. Opa. Acelera.
Não, aqui a gente já ganhou, né, mano? Não tem nem o que fazer. Ó, tivendo mais velocidade aqui ainda. Calma, ataque tem de gelo aqui. Vambora, sem bater, sem bater, sem bater. Agora eu tô pensando, será que dá pra cortar caminho? Por exemplo, se eu sair cortando pelo mato, o que acontece, tropa? Pera aí. Ah, não dá, mano. Ah, tem uma parede invisível aqui, louco. Senão os caras iam sair tudo cortando caminho, né, rapaziada? Meu, não fica moscando, não, que eu não sei se esse cara tá. Presta FF1. Fica ligeiro aqui, louco. E beleza, aqui é o finalzinho, rapaziada. Aí segurando aí, mano. Ganhamos mais uma corrida pra casa. Vamos, meu parceiro. Deixa nos comentários se você já ganhou aqui também, tropa. Aí, ó. O bom que a gente ganhando aqui, a gente ganha dinheiro pra comprar os carros lá da próxima vez, tá ligado? Opa, deixa eu dar uma ré aqui. Não vem ninguém não, os caras tão longeão ainda. E rapaziada, aqui ativou a velocidade. E é isso, mais uma ainda. You win! É isso, louco. Conseguimos aí, rapaziada. E agora, como vocês podem ver, a gente tá livre aqui, certo? Estamos aqui em Keraton. Vamos lá pra pique aqui agora. E vamos ver qual é que é, rapaziada. Ó, os caras tem 45 segundos ainda pra chegar na linha de chegada ali, demorou? Enquanto isso, vamos subir aqui, ó. Em primeira pessoa mesmo, meteu o louco. Vambora. Aqui. Beleza, tamo aqui. Opa, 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 opa. Ai, mano, peraí que a gente não pode perder o carro aqui não, tropa. Dá uma ré aqui. Já vai subindo aqui. Doido. Por aqui. Beleza, já tamo aqui, rapaziada. A cerimônia da premiação será realizada agora, Doca. E é isso, rapaziada. Vencedor. Beleza, fi. Mac e Mac. Já vencemos mais um aqui. Certo, tropa? Mano, o bom de jogar nesse modo aqui é bom que a gente controla, né? Treina mais ou menos o controle desse carro. Demorou, rapaziada? Porque a próxima saída do carro voador, mano, o controle é meio parecido, só que é claro, mano, a velocidade é totalmente diferente. Então, rapaz, vamos tentar agora fazer alguns desafios. Vamos tentar voar com aquele carro naquele modo maluco. Um ladinho. Coloca aqui pra você ver. Peguei a visão, acabei de chegar. Vem cá pro plantejo, vem cá pra de plantejo. Aí, ó, pega a visão que eu vou subir, hein. Vambora, em cima de Bimazaki, aí vou eu. É agora, ó, é agora, ó, é agora, ó, é agora, ó. Tá de sacanagem. E lá vamos nós. Ai, menino. A minha mãe foi embora. Agora, agora. Fui. Ai, bateu na árvore. Nossa, acho que não batesse na árvore aí, viu, doido? Descobriu o segredo. Aí, eu sei aqui, ó. Ué, você tá sem carro? Por que você tá sem carro? Não, porque o mano não tá aparecendo pra mim os carros. Oxe, entra aqui então, entra aqui então. E lá vamos nós. Dá aquela ré. Mais uma ré. É agora, doido. Vai segurando. Voa, cara, voa! É um pássaro! Vou conseguir. Nossa, preciso pegar mais distância. Eu tenho que pegar muito mais distância. É um avião? Muito sensível, velho. Calma aí. Dá uma ré. E, meu, tamo bem de frente. É agora, tropa. Um, dois, três e fui. Vamos, carro. Só apertar o W. Não tem árvore. Fui. Não. Oxi. Que isso, tropa? Ué. Moleque, eu atravessei a... Oxi. Eu não entendi, mas tô compreendendo. Tá com o desafio da escola também. Não, você... Você viu o desafio dos... Oxi, eu coloquei... Oxi, que peste é essa, louco? Adicionei um prédio grandão aqui. Coloca aqui pra você ver. Ó, só fui clicando nos trecos aqui. Uma casa voadora. Você consegue ver ela também? Que peste é essa, viado? Tá tô vendo agora. Tá maluco? Essa sala aqui é doidona, fi. Sei lá o que é isso aqui. Só vou adicionando nos trecos aqui. Tanjiro. Ó. Tirei minhas roupas já. Peraí, tem como colocar de noite? Siri, que é isso aqui? Cidade. Puxa os prédios. Puxa, agora tem... Que isso, viado? Vai. Vai dirigindo você aí, que eu vou adicionando as paradas aqui. Que teste é essa acontecendo com o Free Fire? Eu achei que era edição quando eu vi no TikTok, olha. É não.
Peste é essa, mané? Vai. Que da hora, viado. Deixa eu ver se eu consigo adicionar mais coisa aqui. Quem vai também adicionar? GPS, Factory. O que é isso aqui? Oxi, tô aqui na Factory. Teleportei pra Factory. Mapa, sala estranha. Que sala doida, doido. Tem como eu teleportar pra onde eu marco? Quer ver? Fica parado aí, você. Aí, parou. Calma aí. Vou marcar bem aqui. Eu vou tentar teleportar, ó. Teleportar. Ponto. Oxi. Não tô... Ah, não. Peraí. Esse aqui é o ponto de iniciação. Calma aí. Quero saber no ponto que eu marquei. Poxa, eu tô em cozinha. Onde você tá aí mesmo? Qual que é o nome daí? Catulisca, beleza. Só marcar aqui, ó. Teleportar, cadê? Catulisca. Aí. Tá aqui, ó. Ó, as ideias, já tô aqui. Poxa, eu tô. Impressão minha ou tô pequeno? Eu tô pequeno pra você? Tá não. Ah, não, eu tô sentindo de. Ah, eu tô sentindo de muito longe, ó. E essa mão aí? As ideias, doido. Olha o meu tamanho aqui agora, doido. Cadê você? Cara, que tô chegando aí, só pra ver. Que viagem. Olha, consegue me ver eu aqui? Eu tô pedindo pra você também? Que doideira, viado. Que sala doida. Tá parecendo aquele cachorro, doido, do TikTok. É. Malucão. Vai. Vamos ver se aqui é rápido mesmo. Eu vou tentar subir em cima de uma coisa ali, ó. Ué, tomei dano. Opa! Aí, ó. Caralho, eu acho que o azul é mais rápido mesmo, vô. Oxente, e agora? Não, ele escapota. Deixa eu ver quem mais dá pra adicionar aqui. Dá pra ficar invisível. Ih, tô invisível. Tem que colocar uma parte de elite, máscara do Inosuke. Aí, viado, ó. Ó, tô com a máscara do Inosuke aqui agora. Tenta subir esse negócio de dar pique aqui, louco, ó. Cadê? Pique. Aqui, ó. Aí, ó, marquei. Tô lá agora. Vai lá. Vou pegar a puta da carreira dali, ó. Se você pegar esse morrão, você já consegue subir já. Calma aí. Nossa, muito esquisito. Pera aí, deixa eu arrumar. Pera aí. Vou entrar no carro. Se prepara, hein, menor. Se prepara, hein. Preparado. Tentando voar daqui. Vamos voar. Se bem que aqui não tá um morrão, louco. Tem que achar uma ponta de um morro mais. Pera aí. Aqui, perto da pedra. Tá aqui, ó. Aí, é assim, dá certo. Arruma. Aí, dá uma ré agora. Vamos ver se vai. Tá batendo na árvore. Nossa. Eita. Não dá nem pra enxergar direito. O meu tá tudo bugado. Buguei a sala toda. Dá pra me dirigir, não.